E aí, rapaziada, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, atualização de setup. Temos aqui, ó, algo que finalmente, né, chegou, galera. A Anima Setups mandou aqui pro canal alguns produtos e eu quero mostrar pra vocês. Obviamente, colocar aqui, implementar ainda mais o meu setup, que tá desse jeito atualmente, galera. E a Anima Setup, pra quem não conhece, né, é uma empresa especializada em produtos aí pra colocar no seu setup, cara, na mesa, né, tem muita coisa aqui legal, tudo produto de altíssima qualidade. Vou deixar o link deles aí na descrição. Eles fortaleceram aqui e mandaram alguns produtos que a gente vai ver nesse vídeo de hoje. Bom, vamos lá então abrir aqui a caixa da Anima e ver o que eles mandaram. Ah, galera, antes de eu abrir aqui a caixa, eu queria perguntar pra vocês aí, coloque nos comentários, né, sobre esse setup. O que que acontece? Ele tá com dois gaveteiros, um de cada lado, e tá com pouco espaço aqui, ó, pra colocar o pé, né, a perna, enfim. E aí eu tava pensando em colocar umas rodinhas nesses gaveteiros pra poder aumentar um pouco a altura deles e jogar esse tampo aqui, ó, em cima do gaveteiro, fazendo com que uma parte do gaveteiro fique pra fora, né? E aí eu vou ganhar um pouquinho mais de espaço, eu consigo colocar o PC em cima do gaveteiro e eu fico com a mesa, assim, a parte do tampo, né, toda preta aqui, só pra colocar periféricos. E aí eu tô pensando em colocar um novo monitor pra deixar realmente aí o setup maneiro pra gente fazer live, voltar a fazer lives aí no canal. É, então eu quero saber de vocês aí o que, que vocês acham sobre essa ideia, valeu? E isso aqui fica pra um próximo episódio. Aliás, eu tô pensando em fazer várias modificações nesse setup. Muito em breve teremos aí atualizações. Então vamos ver aqui, galera, o que a Anima mandou. Bom, tem duas caixas, galera. Tem uma caixa aqui que é grande e eu acho que eu vou ter que abrir lá do outro lado. A few moments later. E depois de uma boa luta aqui contra as caixas, né, temos mais três caixas dentro dessa grandona. Então, vamos lá. É, vou abrir aqui primeiro essa parada, galera. Vamos ver o que que é essa primeira caixa. Temos aqui um suporte, galera, para fone de ouvido, né? E olha só a qualidade disso, cara. O acabamento, né? O material é muito bom. E é legal esse formato, né? Aqui que eles colocaram na lateral. É bem grande. E eu tenho dois fones de ouvido lá no canto. E aí eu quero colocar aqui, ó, né, pelo menos um deles nesse suporte. Vai ficar lindão. Aí, ó. Agora sim. Temos um lugarzinho para colocar o headset, né? O fone de ouvido. Ele não vai ficar jogado ali no setup. Vamos ver a outra caixa então, galera. Tem aqui mais uma outra caixinha, ó. Vou pegar ela agora. Pra gente abrir. Essa dá para abrir aqui na mesa de setup mesmo. Que é menorzinha, né? E esse aqui aparentemente vem desmontado, rapaziada. Chegou minha ajuda. Na verdade, galera, esse aqui é um suporte, né, para as caixinhas de som. Eu fiz esse suporte aqui no improviso, até falei com vocês, né, num dos vídeos aqui de atualização de setup. Mas agora teremos um mais profissional. Esse aqui, o que estava rolando de problema? Ele é de alumínio, né? Então, tava reverberando ali. Não reverberando, mas a vibração da caixa de som tava fazendo com que escutasse uma tremida, né? Não ficou tão legal. Então, agora aqui a Anima mandou um de madeira. Bonitão. Deixa eu terminar de abrir aqui e mostrar no detalhe pra vocês. Tudo aberto aqui, galera. Olha só, cara, o acabamento dessa madeira. Muito legal. É bem bonito, né? E essa parte aqui, de baixo, ela é de ferro. Mas ela tem um emborrachado, ó. Então não vai gerar nenhum tipo de vibração, né? E aí era isso, esse o problema. Essa daqui, que eu mesmo fabriquei, foi improvisada, ela é toda em alumínio, né? E aqui a altura também é um pouquinho mais baixa dessa da Anima. Então vamos montar aqui rapidinho. Não tem muito mistério, né? Vem todos os parafusos. Tem inclusive também a chavinha. Eles mandam aqui, né? Uma chavinha Allen. Essa aqui é a parte de baixo, como eu já havia dito. Temos aqui escrito Anima. Acabamento realmente muito prêmio. E agora é só a gente montar aqui, ó. Não tem mistério. É só posicionar a parte do centro e aparafusar os parafusos. Prontinho, rapaziada. Tá aí, ó. Suporte de caixa de som, né? De monitor de áudio. Lindona. Cara, esse amadeirado aqui, ó. Combinando com preto.
ficou sensacional. E aqui também tem uma borrachinha, ó, pra caixa de som apoiar, né, e não ficar vibrando. É, vamos colocar ela aqui, galera. Vou te substituir, mas eu já quero abrir o outro produto, que eu tô bem curioso pra ver como é que vai ser. Então aqui, ó, ela cabe certinha, cara, certinha mesmo. E ficou muito maneiro. Deixa eu tirar essa outra. Ó, já fica na altura ideal, né? A outra tava muito alta. Eu tinha feito no improviso. E aí ela ficou um pouquinho mais alta. Essa não, essa já ficou caprichada aqui na altura, né? E, cara, lindaça. Só faltou abrir esse aqui, né, galera? Então, vamos nessa. É, esse a gente vai ter que montar também, né? Mas aqui já vem tudo certinho, galera. Manual de instrução. Inclusive, eles também mandaram aqui a chavinha. Acho que não tem mistério também, né? E aqui nós temos um Stand Pro 2. Então, vamos à montagem. Tudo a postos aqui pra gente fazer a montagem. Eu vou acelerar esse processo, galera, porque é muito simples, né? Vem aqui tudo certinho no manual de instrução. E, assim, um detalhe muito importante é que vem tudo muito bem embalado, né? E o acabamento disso, depois eu vou fazer uns takes aí pra vocês verem, é, assim, sensacional. Essa parte aqui tem que entrar, ó, para poder ter uma gavetinha extra, galera. E aí agora a gente vai parafusar, né? Só esse detalhe aí. E tá aí, rapaziada. Setup praticamente finalizado, cara. Esse Stand Pro realmente deu uma outra cara ao setup, né? Ele é bom, cara, porque dá pra você organizar as coisas. Eu deixei a Alexa ali naquele cantinho. Coloquei o HD externo aqui, né, nessa abinha. A interface de áudio eu tive que colocar aqui em cima, porque ela não deu, não coube ali embaixo, tá, galera? Mas ficou bem posicionado ali. Eu ainda vou ver se eu vou deixar esse bloco de notas. E esse ventiladorzinho, né? Ventiladorzinho acho que eu vou colocar, porque, pô, isso aqui dá maior diferença, galera, no dia a dia, né? No calor. E, cara, gostei pra caramba do suporte para as caixas de som. Acho que deu uma outra cara pro setup. Tô até pensando em colocar a mesa nessa mesma cor aqui, ó. Tipo, envelopar, né? O tampo nessa cor que tem nessa madeira, para não ficar dois tons, né? O negócio vai ser eu encontrar ali a cor certinha. Mas, cara, ficou sensacional. Gostei muito aí. A organização, né, do setup ficou show de bola. O monitor é grande, então, por exemplo, eu vi muita gente aí colocando o suporte, né, aqui para as caixas de som em cima do Stand Pro. Só que no meu caso aqui, como o monitor é de 34 polegadas, não ia dar, galera. Então eu resolvi posicionar eles assim, né, lateralmente. Eu acho que ficou bom. E agora praticamente o setup está finalizado. A única coisa que falta é dar uma caprichada na organização dos cabos. Tem uma bagunça ali, né? Eu até comprei um móvel, tipo um nichozinho, né, ali, com umas rodinhas para colocar tudo. Tem o no break, tem ali modem, não ficar ali jogado no chão, né? Mas assim, cara, eu tô gostando pra caramba desse setup, tô usando bastante e não pretendo mexer nele por enquanto. Talvez só adicionar algumas decorações aqui em cima para trazer um pouquinho mais de personalidade. Até coloquei o Wolverine ali, né, também, galera. Mas eu gostaria muito que vocês deixassem aí nos comentários o que que vocês acharam aqui do setup. Caso você tenha aí alguma opinião, alguma dica, sugestão, cara, por favor, deixe nos comentários. Isso vai ser de grande importância. No mais, é isso, galera. Não esqueçam aí de passar nos links que eu vou deixar na descrição, né, todos os produtos do meu setup e também, obviamente, da Anima, que fortaleceu nesse vídeo. Um abraço a todos, até o próximo. Se inscreve aí, valeu, fui!